Oi, galera! Vamos desvendar algumas lendas do ensino musical? Aquela que escrever e ler notas da partitura é muito difícil? Então vamos lá, ó! O pentagrama só tem dois elementos, ou é linha ou espaço. Depois da linha vem espaço, então eu vou colocar aqui, ó, espaço, espaço, espaço. Agora, você fala que essa nota é dó. Depois de dó vem o quê? Ré. Pronto, acabei de ler em clave de dó. Terceira linha. Agora eu olho para isso aqui e falo, não, você é ré. Depois de ré vem o quê? Mi. Pronto, li em clave de fá, quarta linha. Por fim, eu olho para isso aqui e falo, você é si. Depois de si vem o quê? Dó. Pronto, você leu em clave de sol. Ou seja, ler música só precisa de uma coisa. Estudo e que você saiba o nome das notas. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Se inscreva no meu canal, youtube.com/MarisaRamires. Dá o like, tô te esperando.